E aí pessoal, estamos aqui no projeto Terra Oculta, nessa neve aqui hoje. Estou dando uma volta aqui no bairro, né? E realmente tem muita neve aqui. E hoje resolveu nevar um pouco, né? Quer dizer, muita neve não, deve ter aqui uns 10 centímetros de neve. Então, hoje eu resolvi dar uma passada aqui justamente para mostrar para vocês o Caio do projeto Terra Oculta andando na neve por aí, se exercitando. Tá bem, bem com neve hoje aqui. Então estamos aqui dando uma caminhada com essa neve toda aqui hoje. E hoje está nevando um pouco. Fazia tempo que não nevava aqui. Eu resolvi dar uma volta aí para esticar um pouco as pernas, né? Porque nesse bloqueio, nesse lockdown aqui, fica meio difícil, fica meio complicado a situação. Você fica muito tempo parado, você começa a sentir o seu organismo pedindo para se exercitar, né? Para dar uma volta. Porque justamente é algo que, se você não fizer, você vai acabar sentindo. Aí depois, para você sair, qualquer andadinha que você dá, você se cansa. Você fica muito tempo parado, né? Então é mais ou menos por aí. Vocês podem ver que aqui, quando neva, às vezes neva e fica assim, né? Fica nessa situação aqui. Além da situação que nós estamos passando aqui, que é meio complicada, aí você fica aí com mais esse frio aí para ajudar o negócio a piorar. Porque, segundo dizem, né, o frio piora a situação, às vezes, né? Do bicho aí, né? E assim, eu não tenho nada contra a neve, né? Até gosto, às vezes, um pouco de neve, porque muda um pouco a paisagem, né? E a gente fica um pouco tendo algo um pouco diferente, né, do dia a dia. E a neve não para, hoje tá já começando a acumular, o pé já tá afundando na neve aqui. Eu acho que essa neve vai durar o dia todo, pelo jeito. Mais tarde eu vou fazer o hangout aí com vocês, né? Então eu tô dando uma passada só para dar uma caminhada e mostrar pro pessoal aqui o clima. Esse ano teve um recorde de neve na, tá em Barcelona, né? Que Barcelona não, em Madrid. Não nevava já fazia uns 10 anos, né? E esse ano nós tivemos neve na Espanha também, pra caramba. E agora aqui em Londres também começou a nevar, porque já tá uma neve meio atrasada, inclusive, porque o norte da Inglaterra, a Escócia, tá tudo nevando por aí. E agora resolveu nevar aqui na capital. E a neve continua caindo pesada aí. Tô aqui no branquinho, né? Vocês podem ver, tá tudo branco hoje. Minha esposa e minha filha resolveram brincar de neve agora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aquela brincadeira de jogar neve, né, filha? É. E lá vamos nós. Infelizmente o parque hoje está fechado, senão eu ia no parque também para mostrar para vocês como fica o parque aqui. Eles fecharam justamente o parque por causa da pandemia. Mas tem muita área verde aqui ao redor. Eu estou andando numa dessas áreas aí, justamente para se exercitar, como eu falei, né? Uma ideia aqui, eu vou mostrar pra vocês. É. Fica tudo branquinho, né? E
enquanto a gente vai exercitando aqui, a gente vai batendo um papo aqui no projeto, né? Que agora, infelizmente, nós estamos vivendo um momento aí de mudanças profundas, né? Vocês já estão cansados de viver isso, né? Há mais de um ano, praticamente um ano aí. Agora em março faz um ano, desde o primeiro pico aqui, né? E muitas pessoas, infelizmente, morrendo nessa época, né? Algo que nos traz uma grande preocupação, porque ninguém sabe realmente se essa vacina aí, que nunca foi testada, vai funcionar. Quando eu falo nunca foi testada, é por causa que realmente nós não sabemos realmente se ela vai se sustentar sobre as novas variações do vírus e outras coisas mais, né? Então isso é uma problemática, uma questão muito séria, né? E ó, parece que o parque está aberto hoje. A gente vai dar uma chegadinha lá no parque, né? Aqui é a entrada do parque, como vocês estão vendo, né? Estamos dando um rolê aqui pro parque. E agora eu, como vocês podem ver também, eu coloquei a máscara porque vai estar uma muvuca do caramba aí no parque. E aí eu não confio muito, porque como esse índice de transmissão desse bicho está alto e está nevando, vai de alguém me espirrar na minha cara e eu ficar passando perto, que isso acontece às vezes. Então já para evitar isso daí, é melhor pôr a máscara aí. Não que eu adoro isso aqui, né? Mas infelizmente é o que eu posso fazer. Mas aqui eu vou entrar com vocês para mostrar para vocês como realmente o parque é aqui. Deixa eu dar uma virada aqui. Então vocês estão vendo aqui a entrada do parque. O parque está todo branco, como vocês podem ver, né? Hoje é um tour do Terra Oculta, né? E aí o pessoal tá se divertindo no parque. Com um certo distanciamento aí. Tem pessoas da bolha junto aí, que a gente pode ver famílias, né? Mas enfim, o pessoal tá se divertindo aí como pode, para dar uma esparecida, né? Um pouco na situação toda, né? Então, é o que a gente tá vendo hoje aqui, nessa manhã de domingo aqui. Está tudo enchendo de neve no parque. Ops, vou segurar aqui para não cair, né? Já estou afundando o pé na neve. Mas como eu estava falando, nós estamos entrando num período aí, então, como eu estava falando, mudança, né? Radical. E o projeto Terra Oculta, inclusive, comentou isso em 2018, como eu já falei, né? E a gente agora vai ver o desenrolar da carruagem aí em 2021, né? Hoje está até que um fundo bonito, né? Tirei um pouco a máscara agora para que já. Então, tirei um pouco a máscara aqui, porque realmente não tem ninguém quase aqui agora. Só lá embaixo que o pessoal tá escorregando na neve com aqueles trenozinhos, né? Minha filha que gosta de neve, né? Eu não sou muito chegado, mas ela que gosta da neve. Agora eu estou entrando embaixo das árvores aqui. E aqui já está sem neve por causa das árvores, né? Porque o parque está todo branquinho. Todo branquinho. E agora aqui, no meio do parque, não é tão longe de casa aqui esse parque, na verdade. Às vezes é bom aqui até para gravar um pouco, porque
muda um pouco a paisagem, é menos fundo verde, né, com chroma key, né, mas e o pessoal tá aproveitando aqui hoje, né. Tem até um parquinho das crianças aqui atrás de mim, se bem que agora as crianças infelizmente não podem brincar junto, né, mas o pessoal tá aproveitando um pouco a neve para dar uma escapadinha, né, e ficar andando por aí com certo distanciamento aí na neve. E a gente vai tocando o barco, né? Vai tocando o barco. Muita gente me perguntou quais seriam as previsões para o futuro, né? Em relação a essa situação que a gente vive. E aquilo que eu sempre falo, o projeto Terra Oculta evita qualquer tipo de profecia ou adivinhação futurística, vamos assim dizer. Porque é algo que realmente ninguém sabe. Existem duas grandes forças se embatendo, duas facções hoje em dia, dentro de uma certa elite humana, inclusive, como eu já comentei. Esse desenrolar aí, a gente ninguém sabe. Muito, mesmo porque essa reengenharização do inconsciente coletivo que está sendo feita hoje em dia, ela envolve muitos aspectos aí. Não só sociais, mas mentais, e o que a gente vê é que infelizmente uma parcela da população ainda não se deu conta realmente o que está acontecendo em nossas vidas no dia a dia, né? Muita gente achando que tudo está normal, não passa de um grande embuste, muitas pessoas não acreditando em nada. Mas realmente as coisas estão acontecendo e talvez nos próximos 2-3 anos a gente vai ver alguma coisa de maior impacto ainda ocorrendo. Mas o projeto não gosta de fazer muito essas predições, porque justamente isso influencia o inconsciente coletivo. E é o que o projeto menos quer fazer, porque como eu falei para vocês, nós temos que viver o nosso interior, o nosso eu. E deixar um pouco de lado de viver a mente coletiva. Que é muito, uma coisa muito importante. Aliás, descoberta por Carl Jung, né? O inconsciente coletivo e seus arquétipos. Isso tem uma força tremenda na nossa realidade, nas nossas vidas. E muita gente, no próprio projeto, ainda esses dias eu estava vendo, me criticou um pouco, falando que eu só falo em coisas relacionadas com o gnosticismo, não falo nada além disso para sair da Matrix, né? E na verdade a saída não é uma receita de bolo, as pessoas não entendem isso. As pessoas não acham que se você fizer isso, aquilo, der 3 pulinhos, ou começar a agir dessa ou daquela maneira, a saída é imediata, e não é assim que funciona. Porque afinal de contas, você está aqui não faz pouco tempo, faz muito tempo que você está nessa situação. Mesmo que você não lembre de vidas passadas e outras coisas mais. Mas são coisas que as pessoas querem um imediatismo. Fui muito criticado essa semana. Você só fala sobre isso e não dá a solução, não vou nem mais te ouvir, não sei o quê. Mas as pessoas não se deram conta que esse processo de reconhecimento interior é um processo particular de cada um de nós. Tem pessoas que se conhecem interiormente de uma maneira, outras de outra, e esse conhecimento interior, aos poucos, é isso sim que conta para você se libertar dessa situação de você viver a mente coletiva, e isso que realmente te prende aqui. Obviamente, se você está num corpo físico encarnado, você não vai querer, não tem como você sair da Matrix imediatamente, porque nós vivemos na matéria, ancorada na matéria mentalmente. Então não é uma coisa simplesmente, ó, eu vou fazer um bolo de chocolate e você coloca os ingredientes, farinha, ovo, chocolate, manteiga, assim, assado, e o bolo sai. Então às vezes eu fico até abismado, fico boquiaberto quando eu vejo as pessoas reclamarem no projeto, falando assim, pô, ele fala, e outras pessoas falam, mas ninguém dá solução. Só que as pessoas se entendem, quando você tá, elas não entendem, na verdade, que quando você está dentro de um sistema de controle, é muito difícil você ter uma perspectiva mais ampla de fora. Né? Aí a pessoa fala, então tudo que você falou não serve pra nada.
pode ser até que não sirva para nada, se a pessoa realmente não quiser se conhecer. Essa é a grande charada da coisa. E as pessoas realmente não se conhecem. E quando elas pensam que elas se conhecem, na verdade, elas estão entrando de bandeja no inconsciente coletivo, achando que elas estão no caminho certo. Essa que é a verdade. Não sei se é por uma vaidade, não sei se é por achar, menosprezar, por exemplo, a capacidade de observação de outras pessoas também, porque tudo é uma experiência na vida, tudo é uma experiência. E essa experiência, ela deve ser vivida de uma maneira que você realmente mergulhe dentro de você mesmo e busque não uma solução imediata para os seus problemas, porque afinal de contas, como eu falei, você estando na matéria encarnada, ancorado com a mente na matéria, se torna algo muito, muito difícil você querer esse imediatismo agora nessa vida. E muitas pessoas ainda buscam o escapismo, que é através do suicídio e outras coisas absurdas, que ao invés de melhorar a situação do ser, pioram muito, e muito mesmo. Porque isso ocasiona uma perturbação mental, uma confusão mental enorme. Porque nós já vivemos numa dúvida, num grande ponto de interrogação. Mas... E se nós realizarmos algo drástico, se matar, por exemplo, suicídio, essas coisas mais, isso não só vai piorar a situação, como vai mergulhar a gente na obscuridade total, total, mental. Porque tudo é mente, tudo funciona na Matrix ao redor da mente, da consciência, que não é matéria. E apesar de nós sabermos que não é matéria, nós não sabemos ainda o que é realmente a consciência. A consciência é uma dinâmica, isso nós temos certeza. Informação, dinâmica, movimento. E essas coisas todas, essa dinâmica, esse movimento, estão intimamente ligados com o quê? Com o espaço e o tempo. E nós vivemos a ilusão temporal e espacial nessa realidade, obviamente. E aí muitas pessoas falam, o que é viver fora da Matrix? O que é viver fora dessa realidade? Nós não sabemos enquanto estivermos ancorados aqui no corpo físico. Pode ser que nós num passado não tão distante, entre as reencarnações no mundo astral, numa outra realidade, tivemos essa perspectiva, esse lampejo, pode ser. Mas infelizmente a reencarnação fez não somente nós esquecermos o nosso passado, mas ofuscar a nossa mente, a nossa sensibilidade, a nossa consciência com relação a tudo que está à nossa volta e como as coisas realmente funcionam. O que pode ser feito na prática, aquilo que eu sempre falo, é nós se distanciarmos da mente coletiva. E é uma coisa muito importante de ser feita. E nós começarmos a tirar, nem que for um minuto por dia, para nós repensarmos nosso interior, nossa vida, nossas coisas, o que nós fazemos conosco mesmo, esquecendo tudo ao redor e deixando de se preocupar com a vida do vizinho. Ah, o que o fulano faz, o que o fulano ganhou, o que o fulano deixou de ganhar. Deixando inclusive eu de lado aqui no Projeto Terra Oculta. O Projeto Terra Oculta é apenas uma observação na eternidade. É uma observação na eternidade de uma perspectiva minha e de muitas pessoas que trouxeram aqui no projeto suas perspectivas sobre a realidade também. Então é um instante no tempo que deve ser considerado, mas não deve ser levado como a coisa primordial que vá você realmente sentir o seu interior, a realidade ao seu redor, e dessa maneira talvez você descobrir qual a chave para você sair desse sistema de controle, dessa própria realidade que existe entre nós aqui. E hoje, continuando caminhando aqui nessa neve aqui toda, né? O que eu posso dizer é que mais tarde hoje, vou editar nesse vídeo, né? Vou jogar ele no ar. E não vai ser somente para uma parcela do canal que acompanha o canal como membro, mas eu resolvi colocar hoje aí para todos, né? E aí mais tarde eu vou realmente falar sobre a informação. O que é informação alienígena? Olha quem falei alienígena, acabou de cair uma bolota de neve na minha cabeça. Deve ser alguma sincronicidade, né? Alguma coisa do gênero. E tá caindo mais ainda. Só porque eu falei na palavra alienígena, né? E a coisa cai mais. Né?
Mas vai ser muito interessante, então vocês acompanhem aí, quem quiser, essa live aí. Porque nos últimos anos as pessoas buscam uma mensagem de uma civilização alienígena, extraterrestre, através de ondas de rádio e outros métodos aí, externos. Aí, vasculhando essa imensidão do cosmos, né? O espaço sideral. Mas talvez essa mensagem esteja em nós, esteja aqui mesmo. E vocês vão ver por quê. Porque, na verdade, existem coisas andando entre nós e convivendo conosco há milênios, há íons. E isso realmente muitas pessoas ainda não perceberam, né? Que a resposta e a mensagem pode ser que seja nós mesmos. E nós vamos ver isso aí por quê e como. Estamos aqui no parque perto de casa, né? Já filmei há muito tempo atrás, quando foi primavera ou verão? Acho que foi verão, era verão. E hoje que tá esfriando, gente. Tá esfriando mesmo. Ainda continua caindo a neve, parece que vem mais neve por aí. E hoje aqui tá tudo branquinho, como vocês podem ver, né? O pessoal ainda fez um boneco de neve aqui, que vocês estão vendo, né? Boneco de neve. Mas é isso aí. Aqui é um quintal de casa, né? Praticamente, que fica perto da minha casa, nos fundos de casa, né? E não é nem 5 minutos andando. E às vezes a gente vem aqui para espairecer um pouco, né? Se bem que o pessoal tá começando a encher o parque, mas ainda tem um certo distanciamento social, né? Você pode ver, né? Mas a neve vai piorar hoje à noite. Eu acredito que vai esfriar mais ainda. Agora deve estar aqui menos um. Mas é isso aí, gente. Então a gente vai se falando aqui no projeto Terra Oculta. E vai ter um hangout hoje, mais tarde, a live. E a gente se encontra e se fala lá, então. Tá bom? Até mais, gente.